Bom dia, meu povo. Gente, que dia lindo é esse, pessoal. Espero que vocês estejam todos bem, né? Com as graças do nosso Senhor. Gente, choveu a noite inteira, meu povo. Olha. Olha, tudo molhadinho, ó. Tá vendo aí? Que maravilha, gente. Choveu a noite inteira, meu povo. Mas nossa, que noite abençoada, viu? Que sono abençoado. Olha, que a gente se acordava assim, aí escutava nas telhas, né? Aquela chuvinha nas telhas, não tem a pareia não, viu, meu povo? Não tem a pareia não, meu povo, não tem. Eita, que maravilha, viu? Então, né, iniciando aqui mais um videozinho para vocês. Espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Se gostar, deixa aquele joinha, se inscreva no canal se não for inscrito. Venha fazer parte da nossa família, né? Da nossa família na roça. Não é isso, meu povo? Nossa família na roça. Se você gostar de vlogzinho diário, né? Nossa vida na roça. Nosso cotidiano. Sejam todos bem-vindos, né? A lua tá suada, ó. Já amanheceu o dia fazendo fogo, né? Oi, Sam. Samara tá ali lavando as louças, né, minha gente? Lavando os pratos ali. Pra me ajudar aqui. Enquanto isso, eu tô aqui pegada já no almoço, ó. Fumacê tá ali. Já fiz o café, já ajeitei o café da manhã. A gente acabou de tomar café e agora eu tô aqui preparando nosso feijãozinho, né? Então vamos lá, minha gente, iniciar mais um videozinho hoje pra vocês com muito amor, como sempre, né? Então sejam todos bem-vindos, tá certo? Mais um videozinho aqui para o nosso canal. Olha aqui, gente, já tô aqui refogando alho, cebola e charque, né? Para o nosso feijão. Aí já cortei aqui a cebolinha, a cenoura e a batata, tá? Vou dar um jeitinho aqui no fogo que ele já tá murchando. Vou dar um jeitinho, porque no instantezinho ele refoga. Pronto, gente, já dei um jeitinho aqui no fogo, ó. Aí agora eu vou refogar aqui, depois colocar um pouquinho de colorau, né? Pra dar uma cozinha no nosso feijão. Olha que maravilha, gente. Como não amar, né, gente? Como não amar uma coisa dessa, né? Fogão a lenha é vida, minha gente. Como não amar? Olha só, que dia maravilhoso, né, gente? Aí vou aqui refogar nosso feijãozinho e já volto conversando mais um pouco com vocês. Pronto, gente, aqui eu já botei o feijão, ó. Olha que maravilha. Já botei aqui o feijãozinho. Já vou colocar aqui a água que já tá aqui, né? Que eu já deixei pra aproveitar o fogo, né? Tá quase fervendo já aqui a água. Aí o tchão pra aqui pra dentro, ó, já é um adiantamento, né? Ó, tá vendo aí? Agora eu vou colocar aquelas gordurinhas aqui dentro. Deixa eu pegar aqui. Prontinho, gente, aqui, ó. Nosso feijão já tá aqui bem temperadinho, ó. Maravilha, tá vendo aí? É bom demais, meu povo. Aí agora eu vou botar só a pressão, né? Pegou pressão. 20 minutinhos, o feijãozinho já vai estar pronto, se Deus quiser. Não é isso? Pronto, olha aí. Que maravilha, olha. Que beleza, hein? Agora aproveitar o fogo lá de trás, botar o arroz. E daqui a pouco almoçar, né não, meu povo? E a Liro, meu povo, está aqui só dando ordens. Não é É, isso, só Liro? para mandar, viu? A Samara tá ali lavando os pratos. É. A Lu tá ali fazendo feijão, cozinhando feijão. E eu tô aqui só para mandar. Já tomou o cafezinho que a Lu Já já tomei meu preparou, não foi, cafezinho. Tô Liro? aqui esfriando o café. Para daqui a pouco catar um feijãozinho que tem ali para a planta. Que o Tonton quer que eu guarde um pouquinho desse feijão preto para plantar. Esse É. ano não teve lucro, pessoal, aqui. O lucro foi pouco, foi, Liro? Lucro foi pouco, lucrei um pouquinho de feijão. Mas Choveu mesmo assim vou muito, não foi, guardar a Liro? semente. Que essa semente é do tempo do meu pai. Que meu pai nunca perdeu a semente desse feijão. Foi, Que é Liro? um feijão, pessoal. Feijão preto da base roxa. E ele nasceu muito esse Não é ano. Vou desse, né? tirar esse nascido todinho. É. Foi muita chuva na época que ele madurou. E aqui, né, Liro? Tem aqui, ó, batata pra lavar, ó. É, já lavar ela. Tonton trouxe. Já vamos Tonton trouxe logo assar. cedinho. Que Lu gosta de batata assada. Gosto, minha gente. Vou botar ali agora em cima do. Deixa Da a greia Samara pra assar. terminar ali. Semana terminar pra lavar aqui essa batata pra botar umas pra É, assar. Que é muito pronto, gostoso na hora pra do assar é almoço. gostoso. A gente bota aqui, gente, as batatas. A gente bota aqui no cantinho. Uma aqui, outra lá. Bota aqui pra trás, que na hora do almoço é muito gostoso uma batatinha assada, viu? Todo mundo gosta. Pois é, meu povo, vou deixar a Sassana terminar aqui, né? Pra eu lavar as batatas mais liras e a gente vai botar umas pra assar ali e fazer o arroz ainda. E agora eu vou dar uma ajeitada aqui na casa, uma arrumada, porque tá bem cedinho ainda, né? Aí eu vou dar uma arrumada, que primeiro eu faço logo o fogo de lenha, né? Pra adiantar o almoço. Aí depois é que vem as outras coisas, né, meu povo? Não é isso, Liro? É, pessoal, muito bem. É isso aí, meu povo. Então daqui a pouco a gente volta, tá certo?
Minha gente, voltei com o Lírio porque ele tá triste, porque esqueceu de dar bom dia pra vocês. Dê bom dia, Lírio. Bom dia, pessoal. Como é que estão? Tudo bem? Comigo tá tudo ok, ó. Vou ser abraçada pela Lírio. Eu estou aqui já esperando chegar a hora do rango. Prontinho, gente. Tudo limpinho, ó. Tá vendo aí? Agora, o serviço agora é aqui, ó. Aqui, minha gente, agora pra lavar, ó. Lavar tudo aqui, essas batatas. Pra botar umas ali pra... Olha como fica bonito quando lava. Tá vendo? Botar umas ali pra assar. Olha que lindo, gente. Que elas vêm cheias de terra, né? Tem que lavar bem lavadinho, ó. Que é pra... Que é pra não ficar assim com terra, né? Ó. Tá vendo aí? Eu vou lavar tudinho. Daqui a pouco mostro pra vocês. Olha pra aqui, minha gente. Que coisa linda, minha gente. Lírio, olha que coisa linda, Lírio. Lavei tudinho agora, olha pra aí. Lava, fica bonita, né? Olha que coisa linda, gente. Bem rosinha, olha. Parece flor de jambo, né, manhã? Tudo da roça olha, é gente. Tudo da terra é bom, né? Agora só é ruim porque fica a mãozinha da gente, fica cheia de vírgula. Cheia de vírgula, tá vendo? Vai pra aqui, minha gente. Que coisa linda, olha. É lindo demais, viu? É lindo, é lindo, é lindo. Olha só. Já fui na outra, minha gente, colhi duas tomatinhas, ó, tá vendo? Esse aqui é o tomate mesmo. É, tem um nominho, gente, ele não fica bem grande, não. Ele é assim mesmo, ó, pequenininho. Mas é tão gostoso esse tomate, ele é bem docinho. Aí eu disse, ali, eu vou tirar assim, pequenininho, porque... Assim, pequenininho não, né? Amarelinho, porque eu não vou deixar amadurecer. Pode ser que a gente se esqueça e ela apodreça, né? Às vezes fica por debaixo das folhas, cai e a gente não vê. Aí eu tirei logo assim, minha gente, pra aproveitar, ó. Não é isso, Lírio? Pronto, minha gente, aqui eu tô fazendo a carne. Já temperei aqui, assim. Essa galinha, né? Estranhinho, ó. Bem temperadinho aqui. Deixa eu dar uma refogadinha nele. Ali eu coloquei um pedacinho de peito pra fritar. Com alho e sal. E joguei um pouquinho de orégano, né? Orégano fresquinho, né? Por cima. Deixar fritar ali. Baixar aqui mais o fogo. Ó, colocar a tampa pra não espirrar. E aqui, ó. Nosso franguinho. Daqui a pouco tá pronto nosso almoço. Se Deus quiser, né? Pronto, agora tá refogando aqui um pouquinho de repolho, tá vendo? Refogando aqui um repolhozinho. Aí eu gosto de colocar, gente, um pouquinho de ketchup, assim, só um pouquinho. Eu gosto quando ele fica agridoce, né? Assim, aquele... O repolho já é docinho, né? Mas eu gosto de sentir bem aquele... Aquele gostinho bem adocicado no repolho. Vou colocar aqui um pouquinho de ketchup. Aí vou refogar aqui. A carne já está aqui, ó, a todo vapor. A outra já está aqui quase fritinha. Vou colocar só uma cebola dentro agora. E nosso almocinho já saindo. Prontinho, meu povo. Olha, nosso almocinho já está aqui na beira do fogo pronto, né? Olha. Começar aqui mostrando para vocês, ó. O nosso repolho refogado. Aqui está o feijãozinho que eu preparei, gente. Olha só, gente, que feijãozinho, é? Olha que delícia, gente. Vocês gostam de feijão bem preparadinho assim, ó? Olha que maravilha. Eita, que fumaceiro subiu. Aqui está a nossa galinha guisada, o nosso frango guisado, né? Olha, eu não sei se é galinha ou se é frango, né, Lírio? Dá uma sopradinha pra vocês verem, olha. Que maravilha, pessoal. Aqui está o nosso filezinho de peito frito, ó. O peito do franguinho que eu tirei, né? Um pedaço. E fritei. Aqui está a batata, que ele vai aproveitar o fogo para cozinhar. E ali está o nosso arroz quase pronto, ó. Tirar o arroz agora, que já tá pronto. E botar a batata para aproveitar o fogo aqui, minha gente, olha. Aqui a gente não perde tempo não, né, isso, Lirinha? É uma que o povo sabe que o gás tá muito barato, né? É. Aproveitar o fogo, pessoal. Com certeza. Faz o fogo de manhã, é, aproveita pro dia todo. A batata de comer à noite já cozinha agora. Aí de tarde tem um lanchinho, uma batata cozinhada. É pouco gostoso, minha batata, gente. Uma batata, se você pegar assim, docinho, ô delícia, hein? E falando nisso, Lirinha, cadê que a gente botou pra assar? Deixa pra amanhã. Eu e eu não me esqueci, minha gente, de botar pra assar a batata. Amanhã a gente assa. Pra gente se lembrar, né, Lirinha? É. Pois é, minha gente, já tomei um banho, né? Lavei os cabelos, terminei as coisas cedo hoje, né? Tomei um banho. O solzinho, tá um solzinho pra chuva, né? Aquele solzinho meio amarelado, né, Lírio? Aquele solzinho meio querendo agora, chuva. Aí já aproveitei, já tomei meu banho, né, aqui. Que eu ia dar uma fofada num leirão ali. Quando eu botei a enxada pra fofar o leirão, chuva.
Aí eu sapo, eu vou embora tomar meu banho, que daqui a pouco é hora de almoço, o almoço já tá pronto. Agora dá um grito ali pro Kekel pra ele vir. Vai por ali? E pronto. Dá um grito pro menino da frente. Vou dar um grito pro Kekel, minha gente, ali. Lili tava traquinando aqui, porque eu digo a vocês, a gente não quer que Lili faça as coisas, mas ela vem e traquina, minha gente. Olha, ela tava traquinando aqui, ó. Deixa eu virar a câmera pra vocês verem. Agora eu vou ali chamar a Kekel, né? Já tá tudo pronto, graças a Deus. É tão bom, minha gente, sensação de dever cumprido, né? Tudo feitinho. Kekel! Bora, Kekel! Cadê Tom? Tom tá aí? Tá aí, Tom, sai de lá, minha gente. Tom não sai de lá, não, minha gente. Eu nunca vi um amor desse de cunhado pro cunhado, não. Cunhado pra cunhado, né? É primo, cunhado, né? É um amor que... É mesmo, é, olha, pense, viu? É bonito de se ver. Bora lá. No dia que Tom vai pra cidade, que é que eu fica doente. Bora, Kekel. Bora, Kekel, comer peixe, Kekel. Ih, Tonton, hoje não é peixe não, Tonton. Ih, rapaz, bom dia, dia, Tonton. Dê um bom dia pro pessoal, Tonton. Bom dia, tudo bom, né? Vamos para pegar aquele frango agora. A xepa. Bora, Kekel. Tá desanimado, rapaz. Não é peixe, né, dela? Não é peixe, não. É o que... Mas, Kekel, nunca mais é um cavalo de pau, não foi, Kekel? Minha gente, que eu nunca mais fui o cavalo de pau pra vocês verem. Eita! Uhul! Esse Kekel, minha gente. Kekel é fogo, minha para, gente. Filho, para comer. Eu fico lembrado que tu leva pra comer. É, né, Kekel? É quem sabe. Bora, Tonton, Ave Maria. Isso aqui é meus dois pais, minha gente. Aqui, ó. Dois pais que eu tenho aqui, ó. Pai Tom e Pai Kel. Ave Maria. É muito amor, minha gente. A gente tem esses velhinhos da gente, viu? É muito amor. Cadê o cavalo de pau, não, Tom? Eu falei, minha gente. Isso é uma alegria, né, não? Oh, meu Deus. Corre, Tom! Oh, Jesus. Olha aí, minha gente, a melhor hora do dia, né, Kekel? Olha, olha, Gordinho tá aqui. Bom dia, Gordinho. Bom dia, meu povo. Boa tarde, né? Boa tarde já, né, Gordinho? É. Gordinho tá aqui pegado na comidinha dele. Kekel tá por aqui, minha gente, olha. E aí, Kekel, tá gostando dessa galinha, Kekel? Você gostou do almoço de hoje? Diga a verdade aí. Tá bom. Tá bom? Tá bom. Tá bom, Tonton? Tá melhor que esse, não tem outro. Só dois desse, né? A franguinha ficou com a mão mesmo. Foi, a franguinha ficou... Mas aí a franguinha se come com a mão mesmo, né, Tom? Franguinho melhor é assim. Que esse, não tem outro. Só pôr outro, só pôr o mesmo. É, né, Kekel? É bom, vai, tá minha bom. Gente, nubladinho pra chover. Tá tudo na mesa, hein? Tá, tudo aqui, minha gente. Okay? Lírio já tá aqui. Ô, minha gente, vocês já perceberam que Lírio só come com a perna pra trás? Olha. É, só come com a perna pra trás. Bora, pessoal, comer comigo. Se quiser, pega o pega o Guanabara, o né, Lírio? Guanabara. Guanabara, Lírio. É, pessoal, tô aqui me degrostando do comer da luta. A delícia, não tá, Lírio? Que delícia. Olha, minha gente. Que delicinha. Tá aqui, ó. Hoje eu não vou comer franguinho guisado, não. Hoje eu preferi um pedacinho frito. É. Olha aqui, minha gente, que eu disse a vocês, ó. Já tá aqui, ó. Panela de batata pra de noite. De noite é batata com jabá, hein, Lírio? Batata com charque, Lírio, de noite. Uma charquezinha. Eu acho tão gostosa a batata. Quer saber uma batatinha com charque de noite, hein? Tá bom, né? É. Pois pronto, vamos almoçar aqui, né? Depois a gente conversa mais um pouquinho com vocês. Tá certo? Vou aqui me degustar aqui da minha delícia. Manda ver aí. Vamos terminar o videozinho, né, Lírio? Dar um tchau pros meus amores, pros nossos amores, né, Lírio? Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. É isso aí, meu povo. E amanhã, ó, espero, viu? Parrida, gente. Amanhã tem mais, né? Também. É isso, meu povo. Esse foi nosso videozinho pra vocês de hoje. Espero que vocês tenham gostado, né? Se gostou, compartilhe o vídeo, se inscreva no canal, deixe um comentário e um joinha pra fortalecer. Pra que o YouTube entenda que vocês estão gostando do videozinho da Lu e que a Lu não pare de gravar, tá certo, meu povo? Um beijo no coração de cada um. Cheiro da Lu e até amanhã, se Deus quiser. Amanhã tem mais.